Você domina a regência do verbo visar? Olha, o verbo é especial porque ele tem três regências bem tradicionais. É o visar no sentido de pretender, desejar. Existe o visar no sentido de rubricar, assinar, dar o visto em documentos. E existe o visar no sentido de mirar, olhar, apontar a arma. Por conta dessas múltiplas regências, é que vale a pena você se concentrar comigo hoje um pouquinho e dominar de uma vez por todas o emprego de visar. Vamos testar numa questão da ISAF ANAC 2016. Reformas regulatórias que visem arrefecer a competição em período de crise econômica devem estar atentas para a eficácia dessas medidas e não para os mecanismos regulatórios criados. Vamos ler a proposta final da banca? O trecho está inteiramente correto quanto às regras de concordância e regência da modalidade escrita formal da língua portuguesa. Proposta certa ou proposta errada? Olha, não sei se no momento da leitura você percebeu que a concordância está ok, está perfeita, né? E a única dúvida que resta é se essa construção vise arrefecer, que eu destaquei para você, não está destacada assim na prova. Se ela está certa ou errada, é visem arrefecer ou é visem a arrefecer? Bem, você está diante de uma situação especial, o verbo visar acompanhado de outro verbo no infinitivo, naturalmente é uma coisa mesmo para pensar. E as bancas querem fazer disso uma espécie de filtro para ver quem se aprofundou mais nesse estudo. Conclusão: você está diante de uma proposta certa. Não há erro de concordância, não há erro de regência. Para você que achou que havia um erro de regência, porque você talvez queira colocar um azinho depois do visem arrefecer, é para você que essa aula tem que continuar. Acompanhe comigo. Olha, nós temos o visar no sentido de pretender, desejar. E é interessante como hoje, para as provas de todas as bancas, você tem que ter um conhecimentozinho mais elevado. Por exemplo, existe uma regência tradicional, está em todos os livros que eu digo, em todas as gramáticas, em que o verbo é transitivo indireto e exige a preposição a. Pronto, isso é tradicional, não há polêmica com relação a essa regência, tá bem. Mas olha, tem uma regência moderna que trata o verbo visar no mesmo sentido de pretender, desejar, como VTI, melhor, né? Mas também não descarta a regência de ser transitivo direto, de vir acompanhado com complemento ou de complemento sem preposição. E agora? E agora é por isso que você está aqui comigo, para que você, no dia de uma prova, saiba da existência dessa polêmica. Olha a primeira frase. Reformas regulatórias visam arrefecer competição em período de crise econômica. Com visam a arrefecer, está perfeito, não há problema nenhum. Ninguém condena essa regência. Mas há, e olha que são bons gramáticos tradicionais e também há bons escritores que aceitam essa regência de visam arrefecer, sem a preposição, tomando o verbo visar como transitivo direto. E o resto, que é uma oração inteira, no papel de objeto direto. Pronto. Se você ouviu isso antes, entendeu isso antes, aí você acerta a questão como a que acabou de resolver comigo da ISAF. Olha, nós temos então o sentido de mirar, o sentido de apontar a arma. Com relação a isso, não há equívoco nem polêmica. É regência única, é VTD. O complemento verbal tem que vir acompanhado sem preposição. O atirador visava aos políticos que estavam no palanque, naturalmente é uma construção falsa. E o atirador visava os políticos que estavam no palanque, é uma construção verdadeira. Aquele outro sentido que ventilei aqui, que é o sentido de rubricar, assinar, também é tranquilo. Aquele é o verbo visar transitivo direto, não há polêmica a respeito dessa regência, né? Olha uma questão nova para que você entenda melhor. Sesgran Rio, BNDES 2008. Assinale a opção cuja regência do verbo apresentado
é a mesma do verbo destacado na passagem. Ser aceito implica mecanismos mais sutis e de maior alcance. Veja que o verbo implicar, também muito tradicional nas provas de língua portuguesa, ele está usado com a regência de VTD, de verbo transitivo direto. É o implicar no sentido de ter como consequência. Parece que no dia a dia temos a mania de implicar em, mas é regência equivocada. Portanto, você vai atrás de uma letra em que o verbo esteja empregado como transitivo direto. Lembrar-se não pode, porque quem se lembra de, anote, é VTI. Obedecer não pode, regência fixa, tradicional. Quem obedece, obedece a. Visar no sentido de almejar. Vamos ver se pode ser essa aí. Essa é a regência polêmica. Pode ser a resposta, se não vier a letra melhor. Letra D, eu respeitar. Quem respeita, respeita alguém. Portanto, verbo transitivo direto. E chegar. Quem chega, chega a algum lugar. Se for com a ideia de lugar, naturalmente verbo intransitivo, mas a ideia de chegar a algo, chegar à conclusão em que é verbo transitivo indireto. Bem, você conhece a polêmica e sabe então que nessa questão da Sesgran Rio, a resposta tem que ser letra D de dado. Por quê? Porque não existe polêmica sobre o verbo respeitar, mas existe polêmica sobre o verbo visar. Quando o sentido é de almejar, você viu que a melhor regência é de verbo transitivo e indireto. Então, diante da letra C e diante da letra D, naturalmente a banca quer que você escolha a letra D de dado. Percebeu? É nessa profundidade que você tem que dominar a regência para que haja acerto no dia de uma prova. Olha, letra D, você concorda comigo e você concorda comigo também que as nossas aulas são simples, mas são eficientes porque são sempre elaboradas, são sempre feitas em cima de propostas de bancas examinadoras, portanto, um português útil, prático para a sua vida. E claro que o nosso conteúdo pode ser gratuito. Todos os dias nós colocamos um vídeo novo no Face, né, na internet, para ajudá-lo nos seus estudos. Se você quiser um estudo mais sedimentado, mais demorado, nós temos um conteúdo pago, naturalmente cursos que você pode escolher pela dificuldade, português básico, mas também pode ser um curso específico de regência, de concordância, de crase, né? De ortografia, da reforma ortográfica. Fique à vontade, mas continue conosco. Até a nossa próxima aula.